take it and play 시커멓게 다 버려 just like that 차만 남은 유리를 깨부수고 피가 나 손을 보고 난 왜 이럴까 왜 내 미소는 빛나는 go 하지만 말 Bom dia, aqui é o Rafael, mais um cedinho. Primeira mudança já, começando com as coisas dentro do caminhão. Já estamos começando a carregar o caminhão, essa aqui é a viagem que vai para casa. Daqui a pouco vamos carregar da casa para o apartamento. E as coisinhas começando a ser montadas no baú. Começando a ser montada. Devagarzinho vai enchendo. Devagarzinho vai enchendo o baú, vai ficando tudo arrumadinho. Só alegria. Só alegria hoje. Aí a carguinha ficando quase pronto. Ainda dá pra. Pôr mais coisa ainda. E já ficando pronta. Tá faltando a máquina agora. Levar lá pra uma casa e da casa pro prédio. Direto da região da saúde. Isso aí, um abraço pra todo mundo, um bom dia. Mais um dia de trabalho, só agradecer a Deus. Aí a mudancinha ficando quase pronta. Não, tá descarregando agora, né? Perdão. Pronta lá no apartamento, né? Aí essa outra tá saindo aí, ó. Do apartamento pra ir pra casa. Pra encerrar. E depois ainda vamos pegar e trazer mais um pouco aqui pro apartamento. Deu bastante coisa. Tá bom, só alegria. Aí já estamos começando a outra mudancinha. Já trazemos do prédio pra casa, agora da casa pro prédio. Casinha aí, ó. Só alegria. Aí a carguinha que agora vai pro apartamento. A do prédio nós já levou. Essa aqui vai pro apartamento. Sair dessa casa pro apartamento. Agradecer. Bom, acabou o serviço por hoje, hein? Última viagem encerrada. Acabou o seu serviço. Direto do predinho. Já era. Só agradecer. Mais um dia de serviço. E isso aí. Boa sexta para todo mundo.